Hoje é comemorado o Dia do Empreendedorismo Feminino. A data também marca a luta das mulheres por mais representatividade e igualdade no mercado de trabalho. Mariane presta serviços de extensão de cílios há mais de 2 anos. Durante a pandemia, ela teve a ideia, junto com a cliente Fabiana, de fazer um evento para ensinar a técnica a outras profissionais do ramo. Mas antes de tirar a ideia do papel, a amiga Mariana sugeriu que a capacitação também abordasse estratégias de marketing digital. Afinal, além da técnica, era preciso ensinar a vender o peixe. Mas faltava uma cerimonialista para apresentar o evento. Na véspera do curso, a Ana foi contratada. E o fim da história, você já imagina. Juntas, elas criaram uma marca que presta cursos e serviços para quem atua na área da beleza. Já são 11 meses de um relacionamento de muitas conquistas e desafios, cada uma com profissões e capacitações diferentes. Talvez esteja aí o segredo do sucesso. Elas dividem as funções. Uma cuida do marketing, outra da comunicação, a que ensina a técnica e a que cuida das finanças. Muitas histórias, muitas conquistas, mas também muitos obstáculos. E nós vencemos e estamos vencendo cada dia mais. Hoje, todas as empreendedoras têm que estar posicionadas nas redes sociais, né? Porque é onde o pessoal passa mais tempo no celular, enfim. Então eu passo a dica para elas para estar posicionada de forma estratégica. No Brasil, as mulheres lideram mais de 57% das empresas. Em Santa Catarina, 34% dos negócios são comandados por elas. A preferência é pelos segmentos de beleza, moda e alimentação. Muitas, porém, empreendem por necessidade e enfrentam dificuldades como o acesso ao crédito. Até ano passado, para um empresário de micro e pequena empresa chegar num banco e pedir um empréstimo, ele não tem, às vezes, um prédio para dar garantia, ele tinha que dar a própria casa, alguma coisa assim, e era sempre tratado com desprezo. Hoje, a gente tem ligações de gerente de banco, gerente de conta, mas aí barra na burocracia ainda, que eu até entendo do Banco Central, de você ter o teu nome limpo. Desde 2014, a ONU homenageia as mulheres empreendedoras todo dia 19 de novembro. Uma forma de incentivá-las a entrar no mundo dos negócios e combater a desigualdade salarial. Elas chegam a ganhar 30% a menos que os homens. Encorajar é muito importante, né? A gente sempre fala que a mulher sempre precisa estar com o copo bem cheio para ela se sentir segura, né? Então é justamente esse incentivo que a gente dá para elas. Claro, é muito conteúdo e é muito conhecimento que a gente passa. E é justamente a partir daí, né, que ela recebe esse conteúdo e que ela tem essa rede de apoio dela, não só do Sebrae, mas das outras empreendedoras, é que ela se sente ainda mais capaz de se tornar empreendedora e estar líder, né, estar líder do seu negócio, estar à frente do seu negócio.